o Pesca Alternativa de hoje é dedicado ao Black Bass, também conhecido como bocudão, que desafia os pescadores que buscam fisgá-lo. Esta espécie é natural da América do Norte, mas ao ser introduzida aqui no Brasil, encontrou uma verdadeira legião de fãs. Há pescadores especializados e que se dedicam todo o tempo à pesca do bass. E hoje você vai saber o porquê. Dá uma olhada no que vem por aí. Você vai saber quais os melhores equipamentos para pegar o bocudão. Entrevistamos apaixonados para falarem sobre o comportamento desta espécie. E tem técnicas diversificadas para acertar a pescaria do bass na represa de Nazaré Paulista, interior de São Paulo. A represa de Nazaré Paulista tem cerca de 25 quilômetros quadrados. Faz parte do sistema Cantareira, que abastece quase 60% da região metropolitana de São Paulo. Está a 70 quilômetros da capital paulista e atrai praticantes de esportes náuticos de diversas regiões. Para nós pescadores, é um ótimo ponto de Black Bass. Confira! Olá pessoal, estamos aqui no município de Nazaré Paulista, às margens da represa de Nazaré, ou também Atibainha, como é chamada, né, Denis? Isso mesmo. E esse aqui é o meu amigo Denis Garbo, já foi guia de pesca aqui em Atibainha e agora ele está com a gente no Pesca Alternativa. Isso aí, Luiz. Está respondendo todas as perguntas de vocês, internautas. Ó, o responsável é esse cara aqui. Então se tiver alguma dúvida é só mandar pra gente que o Denis responde. Pelo menos a maior quantidade possível, né, Luiz? É isso aí. Tá? É um super pescador de Black Bass, vai estar acompanhando a gente hoje, explicando muitas coisas. A gente vai estar aprendendo muitas técnicas desse peixe, que é um peixinho complicado, né, Denis? Ah, nem tanto, vai. Fala um pouquinho dele pra gente. É, na verdade, assim, o pessoal acha que é complicado, mas hoje eu acho que a gente vai tentar desmistificar um pouquinho esse negócio dele ser difícil, né? É, fazendo um programa um pouco diferente. Nós vamos estar mostrando pra vocês, mais ou menos detalhado, os tipos de rigs, né? Que nós vamos utilizar hoje. Então, vocês... vendo? Já começa. Tá? Rigs. É. O que é rigs? São as montagens utilizadas para pesca do bass com minhoca artificial, que são softs, né? Que a gente fala. Tá? Exatamente. Tá bom? Então... Beleza. Mais uma coisinha. Lá atrás, ó, tá o nosso amigo Ricardo, que vai estar acompanhando a gente no barco de apoio, que é amigão do Denis também. Agradecimento. Vai estar dando essa força. Especial para ele, porque olha, gente boa demais, viu? Vamos lá, pessoal. Sabe o que eu queria que você explicasse agora? No primeiro arremesso, como é que se trabalha jig-wack? O primordial desse tipo de sistema é você ter uma vara longa, né? A gente está usando uma Shimano de 6.8 pés, que é uma vara mais longa. Segundo, a linha interfere muito. Então eu estou usando, e você também, acredito, uma linha bem fina. Bem fininha. Tá? Você está com multifilamento e eu estou com fluorocarbono de 6, 4 libras, mais ou menos, né? Que a gente pode intercalar de 6 a 4, porque o sistema é leve. Então não adianta usar a linha grossa para esse tipo de sistema, só para o pessoal entender bem. Não adianta por quê? Porque você breca o arremesso. E também? O jig-wack ele é leve, então se você aumentar a bitola de linha, você automaticamente diminui o seu arremesso. E fora que o trabalho também... Ah, modifica, cara. Modifica total. Se você quiser trabalhar no fundo,
já vai dificultar um pouco mais, demora muito mais para chegar. Então, para o pessoal que está vendo a gente aí, é bem legal você utilizar uma linha muito fina. E o jigwack nada mais é do que um jigzinho, né? Depois a gente vai estar mostrando aí. É, um anzolzinho com cabeça de... com jig head, né? Com isso, cabeça de... isso, bem parecido com jig head, né? Vamos dizer assim, é um jig head. E você isca a minhoca no meio. Beleza. Né? E o trabalho dela é simples, o arremesso. Você arremessa o mais próximo possível da estrutura. Deixa afundar a quantidade de tempo que você achar que deve. Eu deixo, conto até 10 normalmente, dependendo da profundidade. E tem que tomar um cuidado, porque às vezes o peixe pega muito na caída. Então tem que tomar esse cuidado. Às vezes o peixe já está na linha. E o trabalho é simples, ó. Só dá um toquinho e deixa afundar, tá? Deixa afundar um pouquinho mais, e esse toquinho só para essa minhoca trabalhar, tá? Dessa forma, né? Na verdade ela vai fazer isso, né? Isso mesmo, é, isso mesmo. A gente fala do trabalho de taturana. De taturana. Esse sistema que nós estamos utilizando agora é um sistema chamado jigwack. O jigwack nada mais é que um anzol com um peso já preso no anzol. Facilita muito para pegar o peixe, por quê? Porque o peixe às vezes está na meia água, tá? Que é o caso dessa pescaria também. Então, o que acontece? Eu pego aqui, ó, e vou iscar pelo meio da minhoca, ó, só para vocês verem, certo? Essa minhoca ela vai trabalhar assim, ó, nesse sentido, ó, balançando, certo? Ó, isso para o peixe é muito atrativo, facilita muito a pegada do peixe, principalmente quando ele está na meia água, da forma que nós estamos fazendo essa pescaria. E um detalhe importante, tá? A utilização de molinete com linhas finas de flor carbono ou multifilamento bem fino é primordial nessa pescaria. Tem uma coisa bem legal, ó, só para vocês verem. Aqui eu coloquei um elástico, que é um elástico que pode ser de dinheiro, uma tripa de mico. Por quê? Tá? Esse elastiquinho vai facilitar, em vez de você furar a minhoca, você fura o elástico e isso vai durar mais, vai fazer com que a minhoca dure um pouco mais. Uma dica bem legal para vocês aí. Nesse caso aqui, o legal, por exemplo, nós estamos arremessando aqui nessa... tem uma profundidade mais ou menos de uns 4, 5 a 6 metros, dependendo do local que a gente está arremessando. Então, o pessoal que vem para pescar normalmente começa no pilar, mas o ideal é de jogar para fora um pouco também, que tem uma estrutura de pedra. E esperar um pouco mais para o jigwack chegar no fundo, para facilitar para o peixe pegar se ele tiver um pouco mais na profundidade, vamos dizer assim, né? Em outro tipo de estrutura, viu, Lusca? Sem dúvida nenhuma, uma pescaria de muita concentração e paciência, como toda pescaria, né? É isso aí. Denise, e a fisgada do jigwack é a mesma que as outras minhocas? Quer dizer, você tem que vazar o anzol, tem que dar uma fisgada vigorosa ou não? Não, nesse caso do jigwack, como o anzol fica para fora da minhoca, o que, que vai acontecer? Você nem precisa fisgar forte, como nos outros sistemas Downshot, Texas, etc. Você só pode recolher, que ele automaticamente já fisga o peixe. É só você manter a vara e recolher, recolher meio rápido. Agora você recolhe rápido. Aí, rapaz! Fui na sua, hein, Denis? Olha o tamanho do trick, ó. Ele vem que vem, vem te sambando em cima da água, olha lá. Olha o tamanho do trick. Ei, sem vergonha. É, não aguentou a minhoca vermelha, olha lá. Refugou aqui, tá, ó. Pode ficar. Oi? Tinha refugado a sua minhoca, né, Denis? Olha o cara aí. Ele bateu olha na minha. Olha o cara aí. Quem disse largou. Que ele não vinha? Quem disse que ele não vinha, né? Podia ser maior, né, cara? Podia ser maior, mas já saiu fácil. Olha aí. Olha o tamanho disso. O que, que o Luiz Felipe fala? Cheiro de maçã verde. Luiz Felipe, de novo. Isso nunca teve cheiro de maçã, Luiz Felipe. Para com isso. É isso aí. Vai, bonitinho. Vai crescer, bonitinho. Oh, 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 peixe, oh, peixe, oh, peixe. Aí, cara. Meu, pegou na caída no beleza. Fundo, meu. Opa. Eita vida, não quer subir não, Lusca. Tá teimando, cara. Por baixo.
Eu vi ele passar aqui por baixo, Dani. Você viu ele? Vai pular aqui, ó. É, bicho. Isso. Um showzinho, dá? Deixa eu ir mais pra cá. Aí, garoto! Ó, diversificando... No aqui? É, no aqui, ó. Diversificando a pescaria. Vamos mudando as técnicas, né? Pra descobrir a profundidade que o peixe tá, ó. Pegou, eu tava arrumando aqui a camisa, o bicho, pum, carregou. Não precisa nem fazer força. Ou seja, meia água, né? É. Quase no fundo. Isso mesmo. E no fundo. Vai lá, menino. Vai lá, vai. Considerado um peixe extremamente técnico, o Black Bass exige dedicação por parte dos pescadores. Ele muda de comportamento durante o dia e é muito manhoso. Por isso, seja observador, paciente para capturá-lo. Outra dica é testar diferentes estruturas. Bata nas galhadas, bata nas pedras, nos barrancos, até achar onde ele está. Peixe refugou na tua minhoca. E tem alguma coisa pra gente tentar fazer aqui? Acho que é legal, Luz, que é de repente tentar no fundo com dar um shot mesmo pra ver se dá essa... É, faz o peixe pegar num outro tipo de minhoca, um outro tipo de sistema, né? Que é o que a gente já tinha comentado anteriormente. Porque tem bastante estrutura no fundo. De repente, os peixes que estão comendo estão mais na profundidade. Pessoal, esse sistema que nós estamos utilizando nessa pescaria é o downshot. O downshot, primeiramente, nós estamos utilizando também uma linha de flúor carbono, que é uma linha sensível e resistente, né? Você vai ter mais sensibilidade e resistência nessa pegada do peixe, certo? O anzol é um anzol J-hook ou J, mas podemos utilizar o offset, que também é facilmente encontrado nas lojas por aí, então facilita a sua vida, ok? Aqui, 30 a 40 centímetros de linha e no fundo, no final do sistema, aqui no final da linha, um peso de 3,5 gramas. É leve, né? Não, não é só por isso, não. O que acontece? Nós estamos utilizando nessa pescaria um peso mais leve, por quê? Porque o peixe está em torno mais ou menos de 2 a 4 metros de profundidade, tá? Que pra gente que pesca o Black Bass o ano inteiro, é uma profundidade razoável, ou rasa, vamos dizer assim. Porque nós pegamos o peixe no inverno a 10, 12, a 13 metros de profundidade. Por isso que a gente chama de profundidade média ou rasa pra gente, é isso aí, certo? Então, o peso, e se você quiser pescar também em profundidades maiores, o que, que vai acontecer? Se aumenta simplesmente o peso, então você vai pescar o bass o ano inteiro, principalmente no inverno, que você vai buscar ele no fundão, tá? Aqui, a minhoca que nós utilizamos é uma minhoca da Zoom, marca Zoom. Essa aqui é uma Dead Ringer, que tem um rabinho que vocês podem estar vendo aí, certo? E, para colocar ela aqui, é bem simples. Ó, varei a cabecinha dela, certo? Virei o anzol e... prontinho, o sistema está bem montadinho, bem pronto. O trabalho é bem simples, como vocês viram aí no vídeo, mas eu vou fazer de novo. O trabalho é simplesmente isso, jogou, deixou chegar no fundo, toque de ponta de vara para a minhoca fazer esse movimento. O que acontece? Atrai o Black Bass, ele vem e abocanha. Tem uma facilidade muito grande na utilização desse sistema e dessa minhoca, por quê? Porque essa minhoca ela tem sal, que é a essência, certo? Da Zoom. Esse peixe vai pegar... não vai soltar o sistema, vai facilitar a sua vida também com uma minhoca dessa, que é uma minhoca salgada. Peixe, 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 peixe. Vai lá, peixe, vai peixe, lá. Peixe. Prioridade peixe, é sua. Busca. Nossa, que escândalo. Cara. Que escândalo. Ai, garoto. Então, o shot é grande, hein? Parece olha, bonito, olha, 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 olha que lindo, olha que lindo. Vai pra lua, vai pra lua. Vai pra lá. Rapaz, bonito. Olha, vara, fissão. Ai, caramba, meu. Não dá um shot, cara. Que lindo, cara. Vê se ele não tá com uma minhoca minha aí, Denis. Meu, sabe a minhoca de quem que é? Da Zoom, cara. Da Zoom? Da olha Zoom. Que lindo olha peixe. Que beleza, do lado cara. Da ponte, hein? Naquela olha estrutura só. Que eu falei pra você antes, cara.